Bom, ainda nesse embalo de vai-vem, de conquistas, de promessas, o vale tudo pela vitória dos aliados nas eleições do Congresso, que acontece amanhã, inicia o nosso debate. O Lula vai liberar 11 ministros dos seus cargos para que eles participem dos pleitos e ajudem nas reeleições de Arthur Lira na Câmara dos Deputados e Rodrigo Pacheco no Senado. Além disso, esses ministros licenciados é um licenciamento de flash, né, expresso. Licenciar também vão participar da escolha do novo ministro do TCU, eles que é o Tribunal de Contas da União. Eles retornam às atividades na esplanada na próxima segunda-feira. É uma tática velha, né, da República Brasileira, né? E ninguém tem vergonha. É ou não é, Ricardo? Pois é, Pavinato. Boa tarde, Pavinato. Os colegas aqui da bancada. Boa tarde a você que nos acompanha aqui na Jovem Pan. É uma prática que praticamente todos os outros presidentes depois da redemocratização do Brasil fizeram o que demonstra o interesse do poder executivo no poder legislativo, interferindo ali de certa maneira no poder legislativo para um determinado lado. Nesse caso, o interesse do PT do Lula em ter o Lira como presidente da casa que pelo que a gente ouve falar aí nos bastidores, já são favas contadas. O Lira, é óbvio que só se define quando abre a urna, mas o Lira deve ser eleito com uma margem imensa de votos, talvez até a maior votação que um presidente da Câmara dos Deputados já teve. O que deve ser, inclusive, um sinal de alerta para o PT. Mas isso aí serve para a gente falar daqui a pouquinho. E aí, Bissoli? Fabinato, primeiramente, boa tarde a todos os colegas aqui, a você, você que nos assiste, a nossa audiência. É, como o Ricardo trouxe aqui. Isso não é uma novidade, mas eu acho que ele tem alguns recados claros para observar nessa eleição da América que ocorre nesse início de legislatura é, do ponto de vista dessa nova formação, principalmente no Senado. Eu digo isso porque essa prática de é, o governo liberar ministros para ir lá votar, no fundo já teria que ocorrer isso para tomar posse. Né? Esses ministros foram eleitos senadores no, no, nas eleições do ano passado, mas não tomaram posse, foram apenas diplomados. Então, necessariamente eles teriam que se licenciar para tomar posse e depois voltariam aos seus ministérios. Mas já que estão lá para tomar posse, vão aproveitar um pouquinho e vão trabalhar como senador, votando algumas coisas de interesse do governo. E por que, que eu digo que tem uma importância a mais essa eleição do Senado, essa dinâmica do Senado, do que na própria Câmara? E na Câmara, me parece que o Arthur Lira deve ser reeleito, como o Ricardo colocou aqui, com uma votação muito expressiva. Porque no Senado nós temos algumas coisas que são votadas lá além da Câmara como por exemplo indicação de pessoas e de indicados em agências reguladoras de altos cargos de agências reguladoras a aprovação de embaixadores em diversos países a aprovação de procurador geral a aprovação de ministro do Supremo indicado pelo presidente da República então me parece a aprovação que o governo, do que a Dilma vai fazer a aprovação do que a Dilma vai fazer da vida e para onde ela vai mesmo ela não querendo passar pelos senadores. Então o governo joga todas as suas fichas, no meu ponto de vista, nesse primeiro momento de início de governo, no Senado. Não atou os ministérios que contemplou o União Brasil deixou muito descontente a bancada da Câmara e contentou o seu Davi Columbre, senador, porque ele garantiu que esses ministérios, se fossem atendidos a seu pedido e a seu critério, poderiam garantir esses votos no Senado que o governo precisava para quê? Primeiro reconduziu o Rodrigo Pacheco. Rodrigo Pacheco já fez uma grande demonstração de fidelidade. Nós talvez venhamos a discutir um pouco isso aqui, que é nas nomeações que foram seguradas à votação, que tinham sido feitas pelo presidente Bolsonaro, para que o presidente Lula tivesse tempo agora de retirar e fazer novas nomeações nos lugares. Isso já é uma grande parceria. O Rodrigo Pacheco que vem segurando algumas questões de questionamento de ministros do Supremo, dentre outras coisas. Então é muito poder na mão do presidente do Senado. O governo olha para isso, querendo formar suas estruturas de poder, que é a nomeação de agências reguladoras, embaixadas e tudo mais, e precisa garantir no Senado essa votação expressiva. Para isso, começa a articular e é a conceder esses ministérios. Na dúvida, traz ministros que foram empossados para ir lá votar e vão garantir que tenham essa maioria. E aqui o grande desafio, né? Se a oposição, essa bancada mais expressiva da direita que foi eleita agora nas últimas eleições, vai manter a sua candidatura, a candidatura do Rogério Marinho, até o final, por quê? Mesmo que não venha ganhar, acho que a eleição não está dada, voto é secreto, tudo é possível, mas estou dizendo, vamos partir do princípio que o Rogério Marinho bata na trave e não leve. Mas é importante para entender o tamanho dessa oposição do presidente Lula no Senado. Então, a manutenção de uma candidatura de oposição, ainda que venha a, a perder as eleições, que o Rodrigo é. Pacheco consiga se reeleger, isso será o tamanho da oposição objetiva do presidente Lula no Senado. Por isso, a importância numa candidatura de oposição e que ela se mantenha até o final para fazer esse balanço é, dá de dá votos. Dá para medir também o tamanho da vergonha na cara daqueles que se dizem oposição, é ou não é, Rodolfo? Porque, afinal de contas, a gente está vendo. Uma Câmara de Deputados, os representantes do povo. Os senadores, os representantes dos estados. Mas todo mundo só está interessado em representar o governo federal, como é que é isso? É, boa tarde a todos, boa tarde, Pavinato. Mais uma vez a gente está vendo isso acontecer, né? O maior interesse do Poder Executivo hoje é de fato ter um bom Senado e ter, de fato, também o Rodrigo Pacheco como um, seu principal aliado. Senão nas eleições, nós falávamos aqui, o Ricardo Rosso foi muito sucinto nas suas colocações, quando disse que é o parlamento que decide as eleições, o que a gente vê agora nesse começo de ano é o Senado tomando essa figura emblemática de que eles estão em ascensão e essa figura emblemática de que é eles que tem que caminhar ao lado do poder executivo. Mas. Você também disse, e eu vou fazer até uma anotação nas suas, nas suas falas, que nós temos três poderes aqui, que é o executivo, o legislativo e o judiciário. E nós estamos vendo o executivo se intrometendo, mais uma vez, onde ele não deveria. Ou seja, a política que deveria estar sendo mudada, vir com o rosto novo, novos formatos, novas alianças, a gente não está vendo. É o velho repetindo o velho hábito de fazer as coisas. É, isso também tem a ver com o que eu falei. né? É a vergonha na cara também, é. porque... Se aquele que tem um poder da República nas mãos e representa esse poder quer agir com independência, e equilíbrio, né, para fazer um belo sistema de freios e contrapesos, Exatamente. respeitando a democracia Exatamente. com muito amor. Exatamente. Entendi. Então assim, quem é mais esperto, leve, não é, Dani? Olá boa tarde para todos aqui à mesa, Pavinato, a toda a audiência da Jovem Pan bom é, nós vemos que obviamente o governo federal ele não vai abrir mão de todas as possibilidades que se tem para fazer manobras políticas sendo é, um desses instrumentos a possibilidade não é de retirar ali os ministros para realizar a votação ali no legislativo isso como já falaram aqui sempre ocorreu não vai mudar agora porque é um instrumento que permite que ocorra esse tipo de manobra. E por que abririam mão? Não vejo nenhuma novidade que possa fazer com que o governo federal abrisse mão desse tipo de manobra. A não ser que efetivamente quisesse fazer ou dar um impulso para uma reforma política tão necessária no país. Pelo visto, não vai ser para nesse governo.